Desculpa, senhor, eu não queria incomodar. Quem tá aí? Eu só estou esperando para visitar um membro da igreja no quarto ao lado. Você é um pastor? Não, senhor. Eu só vim visitar uma pessoa com o meu pastor. Já que está esperando, pode me visitar também. Eu sou o John Harrison. Thomas Hill. É um prazer. É um prazer, Thomas. Está aqui há muito tempo? Umas 3 semanas. Tentando impedir que a diabetes fique muito gananciosa. Então me fala de você, John. Bom, eu sou o treinador de basquete na escola Brookshire. Eu acho que sou. Não parece ter certeza. É uma das coisas que eu não tenho certeza agora. Eu também dou aula de história e estou treinando o programa de cross country. Aí, John. Não recebo muitas visitas com quem eu possa conversar. Pode voltar quando quiser. Foi bom te conhecer, Thomas. Vou orar por você. Eu aceito. Bom, eu... Entendeu por que eu tô tão frustrado? Entendo mesmo. Esse ano eu tinha os jogadores, eu tinha a programação. Esse ia ser o nosso ano. Desculpa, você não tem que ouvir isso. John. Se eu perguntar quem você é, qual é a primeira coisa que você pensa? Eu sou o treinador de basquete. E se você perder isso? Eu também sou professor de história. Tá bom. Se tirar isso, quem é você? Bom, eu sou um marido e um pai. Se Deus quiser, isso nunca vai mudar. Mas se mudar, quem é você? Eu não entendi muito bem esse jogo. Não é um jogo. Quem é você? Eu sou um homem branco e americano. Isso não muda. Mais alguma coisa? Bom, eu sou cristão. E o que significa? Significa que eu sigo Jesus. E qual é a importância disso? É muito importante. Interessante. Porque está no final da sua lista. Não, peraí. Eu podia ter falado antes que eu sou cristão. Mas você não falou. Olha, John. A sua identidade está ligada ao que você se dedica. Não parece que Deus está em primeiro lugar. Acha que eu sou um péssimo cristão? Eu vou ser mais direto. Da última vez que você veio aqui, você disse que ia orar por mim. Você orou? Não. Não. Para alguém que conhece o Senhor, você age como alguém que não conhece. Isso me faz perguntar. O que você permite que te defina? Quando você perdeu o time, não ficou só decepcionado, você ficou devastado. Alguma coisa ou alguém vai vir em primeiro lugar no seu coração. Mas quando encontrar a sua identidade, em quem criou você, a sua perspectiva vai mudar. Teu olhar, tudo que eu consigo é imaginar a
riqueza que existe dentro de você. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu passo a Deus adorar. Sua alma é o bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não muda o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é o espelho e refletirá a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já era o bastante, Deus vai conhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que um ouro puro de Ofim. Se você desistir, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer cair. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu passo a Deus adorar. Sua alma é o bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que refletirá a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não voltou. Já era o bastante, Deus vai conhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que um ouro puro de Ofim. Se você desistir, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer cair. E coisa boa, hein, Rodrigo? Deu certo, né? Gente, peço desculpa pra vocês aí que a gente teve um pequeno atraso, aqueles atrasos, né, Rodrigo? De técnica, né? Tecnologia, que a gente vai dando uma apanhada um pouco, mas graças a Deus estamos ao ar. Vou pedir, Rodrigo, dá só uma forcinha aqui, baixa um pouquinho esse microfone meu aqui. Aí, gente, aí vocês vão ajudando a gente, se o som estiver muito alto, muito baixo, vai dando um toque aqui que a gente vai corrigindo. A paz de Jesus, o amor de Maria esteja sempre presente na vida de vocês. Tardezinho de louvor e oração, e hoje a gente está aqui recebendo o Ministério Maranata. A Clarinha, o Gabriel e dois Gabriel, Vinícius, Gabriel e a Clarinha. E aí, Rodrigo, como é que tá sendo? Pedi pro Rodrigo chegar um pouquinho na frente, que eu vou fazer umas perguntinhas para ele. Vou colocar a câmera em você. Isso. Será que cabe você aí na tela aí, ô, Rodrigo? Tá quase, né? Tem que vir, gente, pra cá, mais pertinho. Para quem não conhece, esse é o Rodrigo. A gente se conheceu no Ministério Louvarte, né, Rodrigo? Isso. Na realidade, a gente se conheceu na época do samba, né? Que a gente fazia um samba, né, tocava um pagode. Rodrigo tocou na época da Perfeita União, né? Isso, época do Perfeita União. Do Júlio Taia, que inclusive dia 6 de dezembro, já vou contar já. Dia 6 de dezembro a gente vai fazer a nossa primeira live, nosso primeiro samba gospel, né? Isso, benção pura, hein? Benção pura. Junião, Júlio Taia, Rodrigo Santos, é uma galera aí bacana que vai vir aí. Rodrigo, de lá para cá, você começou a ministrar, né, nas igrejas, né, e começou com o Ministério Louvarte, né? Queria que você contasse um pouquinho disso aí, para chegar, até a gente chegar na história da Clarinha, como é que ela chegou até você, como você descobriu esse dom dela. Como todos me conhecem já, e bastante gente já me conhece, nós fazíamos muito carnaval, né, na época da banda Califórnia, em Jambeiro, fizemos muito carnaval lá. Aí um dia eu conheci a minha esposa e comecei a conhecer
a mais profundamente a Igreja Católica. Aí onde comecei a ir nas missas, tal, para agradar a esposa, comecei a ir nas missas, comecei a frequentar a igreja. Aí, de repente, resolvi parar. Aí foi até um choque quando eu falei pro pessoal, esse vai ser meu último carnaval. O último carnaval que eu vou fazer, eu não vou tocar mais. Aí o pessoal falou, o último carnaval é. Eu vou casar agora e pretendo ter minha família e não quero confundir as coisas mais. Até que conheci a Renovação Carismática Católica e começamos a ministrar lá na deram oportunidade, né, o Marquinho, o Mensageiro da Paz, deu oportunidade para mim tocar com ele, né, ministrar com eles lá. E foi aonde que eu fui batizado no Espírito Santo, conheci Jesus profundamente, e daí em diante, não sei fazer outra coisa a não ser servir o Senhor Jesus. Nós tentamos, nós toca, a gente brinca em casa também com outras, com as músicas seculares, né, mas a emoção, a satisfação que eu tenho é mesmo tocar os louvores, porque uma simples brincadeira na rua, algum lugar, você ministrando um louvor, uma pessoa que está passando ali na frente vai ouvir aquela música, e uma palavra da música, com certeza, vai tocar o coração dela e vai fazer cura. E isso é muito bom, muito satisfatório, mas satisfatório para a gente, entendeu? Eu fico muito feliz com isso, e hoje nós estamos aí. E o meu orgulho maior, Alex, meu orgulho maior é agora, né? A minha filha continuando a caminhada e seguindo o caminho, entendeu? E os meninos também, né, que... Molecada, essa criançada é maravilhosa, cara. Os meninos, maravilhoso. Conheci eles. O Vinícius, né, que foi o último que entrou. O baterista tá atrás de você, sim. O Vinícius, Alex, não sei se você sabia, ele é sobrinho do Miguel, né, filho do Duda. Grande músico, hein? Sobrinho do Miguel, né, família do Miguel. Tá carregando um peso aí da família, hein? É baixista na banda, né, futuramente com bastante novidades na banda. E ele é um ótimo tecladista, pianista, viu? É excelente. Então... Acho que eu vi ensaio de vocês, você isso, postou. Ele estava com o teclado na frente também, né? Nós estávamos postando uns links pequenos dos ensaios que nós estávamos fazendo, a gente estava postando. E sim, a gente chegava, foi uma semana que a gente saiu só, mas eu chegava cansado, mas saía energizado por ter a alegria deles comigo, sabe? A emoção deles comigo, isso aí me carregou as energias. E eu acho que sempre acho, não, tenho certeza que vale a pena a gente investir nisso e correr atrás dos sonhos deles, entendeu? Muito satisfatório. E aí você começou a chamar ela para ministrar nas missas primeiro, né? Que você começou a chamar ela com você, né? Isso, isso. E aí, como é que foi essa repercussão do pessoal pedindo para você colocar ela mais vezes? Porque até então ela te ajudava, né? Aí chegou um ponto que você começou a colocar ela mais à frente, né, do ministério, né? Então, até então é aquele ditado que diz, né? O ministério nosso é que nem o Vinícius. O Vinícius, eu convidei ele para tocar com a gente já faz 2 anos, né, Vinícius? 2 anos para mais que eu chamei ele no ministério, agora que ele está tocando. O Gabriel chegou em mim, foi uma mensagem de Deus, hein? As crianças não estão muito assistindo o link, mas eu tenho certeza. Por quê? Ele chegou em mim e falou assim: tio, deixa eu tocar no ministério. Eu falei: tô aqui, você toca. Não toco nada. Aí ele falou, então eu vou aprender, né, Gabriel? Então eu vou aprender alguma coisa para tocar. Mas também faz o quê? Faz uns 2 anos, 3 anos, entendeu? E a Clara também já vem numa caminhada grande. Então, logo que você me perguntou, logo a princípio, é aquele ditado, né? As pessoas vinham lá comigo e falavam assim, ah, deixa minha filha cantar também, né? Não é que a gente não deixa cantar, gente, é que isso é uma preparação de Deus, é um alicerce feito por Deus. Então, a gente tem que orar. Se for da vontade de Deus, a pessoa entrar, vai entrar. Você entendeu? Aí veio na caminhada ela cantando comigo, nos grupos de oração, ela fazia a entrada de Nossa Senhora, sabe, cantando. Mãezinha do céu, eu não sei rezar. Aí que acontece? As pessoas foram vendo, foram gostando, e ela tinha muita vergonha. Só que com o tempo eu fui trazendo ela na missa, fui trazendo ela com a gente, e hoje está aí. Dá umas cabeçadas nela para ela insistir, porque falo para ela sempre isso, que tudo que vem de Deus, há um sacrifício. Tudo que vem de Deus vai ter um sacrifício, vai ter as provações. Então, as brigas que eu tenho com ela sobre isso, o ministério, é por causa disso, as provações que Deus põe na vida dela. Porque... A gente brigava pouco, né, Rodrigo? Isso, demais, né? Mas você sabe que tudo isso é obra do inimigo, né? O inimigo não quer. Por exemplo, o inimigo vai querer as crianças nesse caminho? Se eles estão hoje assim, eu imagino eles. Esse dia eu estava em casa pensando, cansado, deitado na cama, pensando, imagina eles daqui 3 anos, 4 anos,
seu ministério firma na rocha com Cristo Jesus e vai, daqui 3 anos, 4 anos, imagina como é que vai estar. Entendeu? Aí, para mim, a satisfação minha é isso. Entendeu? Aí foi tudo aí que tudo começou. O segmento foi assim, foi indo. E hoje a Clarinha está com a gente aí, com o Ministério Maranata, com o Gabriel, o Vinícius, tudo com a gente aí. E tem mais gente nova entrando, hein? Não posso falar tem ainda, novidade, mas... Hein? Tem, mas... O bacana que eu estou vendo na mão dela. Tem um ukulele ali na mão dela, né? Isso, ó. Esse daqui foi um presente que eu dei para ela. Alguma coisa me falou, né? Que eu ia pegar umas caixas de som, melhor para o meu som poder carregar. Aí quando eu fui pegar, alguma coisa falou, fala com ele para dar esse ukulele para você também. Falei, não entendi, né, amor? Preciso da caixa, né? Falei, vou pegar. Posso levar? Pode. Peguei e levei o ukulele. Cheguei em casa e falei, filha, trouxe presente para você. Na hora ela pegou o ukulele e falou, pai, eu vou tocar uma música na live. Eu vou ensaiar agora e vou tocar a música na live. E saiu aí, vocês vão ver. Daqui a pouquinho ela fazendo uma música no ukulele. Daqui a pouquinho não, vamos fazer agora. O que você preparou aí com o ukulele aí pra gente? Vamos fazer? Vamos fazer. Deixa o Rodrigo se posicionar. Deixa eu voltar pro meu cantinho aqui. Gente, vamos compartilhando essa live para ajudar a gente a chegar em mais corações possíveis. É o Ministério Jovem de Crianças aqui, que já estão passando para adolescência, né? Vamos incentivar eles, nos ajude, compartilhe essa live, marque seus amigos, que a gente vai cantar bastante canções bonitas, vamos conversar bastante, vamos trocar bastante ideia, sonhar todo mundo junto, né, Rodrigo? Para instigar essa galera que está chegando aí agora. Gente, tardezinho de louvor e oração, daqui a pouco a gente vai fazer o nosso momento de oração, e aí você pode colocar também nos comentários o seu pedido de oração ou agradecimento. Lembrando que na sexta-feira que vem, às 19 horas, a gente vai ter o nosso terço da tardezinha de louvor e oração, que é o nosso terço em agradecimento. E você pode estar mandando seu agradecimento também, de infinitas graças, né, que Deus tem colocado em nossas vidas. Rodrigo, eu estou vendo aqui que parece que tem uma galera aqui que já apoiou o projeto aí de vocês aí, né? Gráfica Martins, a Gráfica Martins, ela apoiou? Esse rapaz foi uma benção na vida da gente, que eu falei para ele a noite da camiseta, o outro dia ele estava com a camiseta na mão para a gente. Ó, que bacana. Sabe? Deixa eu colocar aqui a câmera na Clarinha. Foi maravilhoso, viu? Mostra para eles aí, Clarinha, a camisa. A camiseta? Olha lá do Gabriel. Aí se o pessoal quiser adquirir, daqui a pouco já dá para começar a adquirir também. Já dá sim. A gente já bolou a estampa, né? Tem mais um modelo de estampa. E a gente vai estar, daqui a pouquinho a gente vai estar já, até mesmo em brinde, em lives que a gente vai ter aí. Vamos estar sorteando camisetas. Dezembro agora, né? A gente vai fazer bastante live bacana aí. A gente faz um esquema aí. E aí tem que alemão da PepsiCo. É, esse daí é um anjo, viu, cara? Esse alemão é o alemão da Elma Chips. Todo mundo conhece. Todo mundo que tem comércio conhece ele. É o alemão da Elma Chips. Esse daí é um anjo que, quando eu falei que eu precisava de uma camisa para ele aparelhar uma criança, ele já abraçou. Aqui, Tom, pode fazer a camisa para ele, sabe? Não perguntou nada. Eu falei, irmão, mas você vai dar um patrocínio? Ele falou assim, eu não quero nada. Eu quero só que você ore por mim. Então, o que eu falo, se ele estiver assistindo agora, eu falo para ele, irmão, pode ter certeza, meu querido, que você está nas nossas orações e que você vive no nosso coração, cara. É Deus mesmo de consagrar, e a gente agradece muito por tudo que você fez para nós. Deus te abençoe muito, você e a sua família, grandiosamente. Vocês já estão em nossas orações, com certeza. Muito obrigado, Deus abençoe. Alemão, PepsiCo e Gráfica Martins. Gente, obrigado, viu? Vocês, de uma certa forma, estão nos ajudando a evangelizar. Um projeto bacana desse daí, já tendo incentivo aí. Vamos lá, então? Vamos escutar um pouco desse ukulele e ver as canções que vocês estão preparando pra gente. Gente, tardezinho de louvor e oração, Ministério Maranata. Juro.
hoje acordei pensativa demais. Lembrança de criança no colo dos pais. Na rua eu brincava e era feliz. E o meu maior troféu era uma cicatriz. Eu lembro de gastar todo o tempo que eu tinha brincando de bola e também de casinha. Show de bola, que bonito, hein? E o Rodrigo fica ali só na maestro. Tá? Show de bola, hein, Rodrigo? Tem que reger por enquanto, né? Bacana, mas linda, hein? Linda a voz, hein, É que cara? Ninguém vê os bastidores, não pode ver o que tá acontecendo aqui atrás. Cara, não é playback não, né? Não é playback não. Eu fico pensando que só os três ali já tá fazendo um som desse aí, sempre tá falando que tá pra vir mais gente ainda. Vamos dar uns recadinhos aqui, dar uns alô. Entrou uma galera bacana aqui, hein? Vamos ver. Fábio Augusto, boa tarde, amor, amigo, Deus te abençoe, viu, cara, por mais um sim, mais um final de semana você aqui com a gente, você sabe, né, que eu tenho um carinho muito grande por você e espero um dia você estar aqui na tardezinha de louvor e oração do meu lado aqui pra gente contar um pouquinho da sua história, irmão, assim como você já contou, né, numa live. Deus abençoe você, seu projeto, sua família. Quem mais está aqui com a gente? A Rosângela Aparecida Campos. Boa tarde, mano. A paz de Jesus, o amor de Maria esteja sempre presente na sua vida. Silvia Souza, ela que é a irmã abençoadíssima também, que cuida dos jovens e adolescentes, está sempre aí com a gente. Um grande abraço para você, Silvia Souza. Boa tarde, a paz de Jesus, o amor de Maria. Boa tarde, a paz de Jesus, o amor de Maria. A Aline Santos está aqui, hein, Jaque? A Aline Santos está aqui. Aline, a gente não conseguiu se falar, né? Ontem foi muito rápido, né? Com a graça de Deus, a volta do nosso grupo de oração. Mas fiquei muito feliz em ver você com sua família lá nesse retorno. Amém? A Tatiana Barreto também, que faz parte, né, do Ministério aí de Crianças e Adolescentes, está aqui com a gente. A paz a todos, Deus abençoe imensamente. Tati, obrigado, viu? Deus abençoe que você está aqui com a gente. Compartilha, marca esses jovens aí, para quem sabe, né, eles se sintam tocados e tá aí também tocando algum projeto. A Jaqueline Fernandes, minha esposa, está aqui. Boa tarde, viu, Jaque? Te amo. Não sei se eu te falei isso hoje. A Silvia Santa batendo palmas. Tatiana Barreto colocando coraçãozinho.
A Silvia Souza colocou aqui, que linda voz, que bacana, meu também, achei lindo. Deus abençoe imensamente. Grazi Santos, lindos, Deus abençoe. O pessoal está elogiando aqui, hein, gente? Quem mais? Tatiana Barreto, louvado seja Deus pelo sim de vocês. Olha que bacana, hein? Pelo sim de vocês. Quem mais? Olha que bacana, a Silvia Souza já começou a marcar uma galera, que ela marcou o Felipe, que é um grande amigo meu também, que já esteve aqui fazendo essa live aqui com a gente. Irmão, não sei se você vai ver essa live depois ou se vai dar tempo de você estar aqui com a gente, rezando aqui com a gente. Deus abençoe, viu? Agradeço de coração pelo dia que você esteve aqui com a gente também. Minha tardinha, louvor, oração. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. E a galerinha colocou lá num videozinho que eu vi lá, né? Você vê que bora bonitinho. Pra cima, que a nossa meta é o céu. Aí a Silvia, bacana, tá marcando uma galera aqui, ó. A Luciana Rafael Vicente, Paulo da Silva, Beth Souza, Sandrinha, era, acho que o Sandrinho é o Sandrinho lá da que tinha dupla, de Dinei, Sandrinho, eu acho que é. Irmão, me corrija se eu estiver errado aí, eu acho que é o Sandrinho. Quem sabe aí futuramente a gente consegue trazer o Sandrinho aqui também, né? Legal, muita gente uma boa, benção, hein, cara? Consegue, certeza. Só, uma linda voz, só pegar, cara, o contato dele, é certeza. Amém. Ele, um homem de Deus também, viu, Alex? Olha, Silva, obrigado, hein? Tá marcando bastante gente aí, hein? Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Ah, o Luiz Felipe Santos, provavelmente deve ser o Paulinho ou a Elô, né, Jaque? Boa tarde, pessoal. Então, ó, tá chegando a galera do PLC aqui dando boa tarde pra vocês aí, hein, gente? Aí. Ministério Maranata. Boa tarde. O Elton Felipe Luciano. Irmão, se você não tivesse aqui, hein? Eu ia te pegar pelo gogó, hein, irmão? Você que tá sempre aqui com a gente, Deus abençoe esse grande desafio que tá vindo aí. Graças a Deus, né? Pessoas do bem estão levantando a mão para nos representar. Deus abençoe, viu, irmão? Isso aí, como diz o Papa Francisco, né? É uma das mais altas formas de misericórdia, né? A Jaqueline, estou de olho aqui. Rosângela Aparecida Campos. Deus abençoe a todos. Amém. Silva San... Ah, Silva colocou que é isso, é ele mesmo, o Sandrinho. Olha que bacana, hein? Tomara que ele esteja aqui com a gente. Vai já ir se sentindo parte da família. E aí, quem sabe a gente faz um convite para ele, que é ao vivo, né, Rodrigo? Isso. Não é playback, não, né? Não, playback não. Porque eu tô escondido aqui, os outros vão achar que é playback. Não. Ah, Luciana Ribeiro chegou aqui também, hein, Jaque? Ô, Luciano, um abraço, tarde. Luciano. A Luke fez parte, né, do isso, é. Fez uma grande parte, participação. Né? Maria Tereza da Silva. Fé nos nossos jovens, é isso aí. Compartilhe, marca aí algum jovem que tiver no seu coração aí para... Essa galera tá aqui se espelhando, né? Vamos aumentar esse ministério de criança, né? Amém. Que Deus possa tocar muitos corações essa live aí para a gente prosperar esse trabalho, né? Essa obra de Deus. Bom, vamos de música? Ministério Maranata, na tardezinha de louvor e oração. Compartilhe essa live, marque o jovem que tá no seu coração. Vamos juntos evangelizar essa galerinha. Amém? A paz de Jesus, amor de Maria, vamos de música, Ministério Maranata. A alegria está no coração de quem já conhece Jesus. A verdadeira paz só tem aquele quem já conhece Jesus. Quem já conhece Jesus, a verdadeira paz só tem aquele quem já conhece Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor. Quem só tem quem já conhece Jesus. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Ele é a rocha da minha salvação. Com ele não há mais condenação. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia.
Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas, aleluia, aleluia. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas, aleluia, aleluia. Ele é a rocha da minha salvação, com ele não há mais condenação. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas, aleluia. Que bacana, hein? Olha que rolou um rock and roll, hein, Rodrigo? Rodrigo como maestro, está show de bola, hein, Rodrigo? Deixando a galerinha firme já, hein? Já, não é por nada, mas daqui a pouquinho tá dando um show na gente já, hein? Que a gente vai ficando meio velho, né? E tem que passar a bola pra eles, né? É isso que eu ia falar, a gente tá velho, né? Então, é isso que eu dou graças a Deus. Eu tava brincando, viu? Mas que bacana, né, cara? A sonzeira que eles já estão tirando muito bom, já. É muito bom. E aí, como é que vocês estão fazendo durante a semana? Já estão conseguindo se encontrar? Então, Alex, eu vou falar para você, muita gente não vai nem acreditar. O Gabriel, o baterista, é meu vizinho. Então a gente se conversa muito, mas a gente mais ora que ensaia. Nós estamos orando, né, Gabriel? Oramos bastante em casa. É, mais oramos que ensaiamos. Ensaiamos poucas vezes, foi uma semana de ensaio, mas se ensaiamos muito pouco, porque a gente mais estava... É, vendo passagens de música, breaks de músicas, né? Agora o Vinícius, o nosso futuro maestro da banda aí, ele ensaiou uma vez só. Uma vez só e foi passado música, não foi ensaio assim. É passagem de música, né? Agora no sábado nós passamos música com ele, entendeu? E a Clarinha nem ensaiou, na verdade. Você... A briga foi grande em casa, mas ela nem ensaiou. Chegava na hora, ela ia num susto. Isso aí é para eles verem o que os pais passavam, é, né? É verdade. Quantas vezes, né, chegando do serviço, indo correndo porque tem ensaio, né? É verdade. E agora eles estão vendo na pele como é que é. Deixa eu colocar uma câmerazinha aqui em mim aqui agora. Porque, opa! A Jaque está aqui comigo. Gente, a Jaque, ela é a nossa intercessora aqui da Tardezinha de Louvor e Oração. E daqui a pouquinho ela já vai estar conduzindo aí esse nosso momento de oração. E aí, aquele pedido de oração, o agradecimento que já está no seu coração, vai guardando. Daqui a pouquinho a gente vai pedir para você colocar nos comentários. A gente vai fazer um momento. Rodrigo, preparou alguma canção bacana para a gente fazer esse momento de oração? Esqueci que não desliga aqui. A gente preparou uma canção, preparamos duas canções, na realidade, para fazer um momento de oração e... Eu tenho certeza que a unção que eles vão cantar essa música, se for igual ao ensaio, né? Uhum. Deus vai tocar muita gente. Muita gente vai ser curada, né? Através desse momento de oração. Amém. Quer falar alguma coisa? Sim. Boa tarde a todos. Eu estou ali desde o começo, mas em intercessão, como o Alex falou, né? E estava aqui pedindo para Deus me dar uma palavra, né? Porque a gente não tinha preparado essa palavra, mas eu tinha certeza que Deus... ia colocar algo no meu coração, porque é por ele que nós estamos aqui, né? E a gente, e eu olhando aqui, vendo crianças, né, tão iluminadas, e eu falava para Deus, como a gente pode encaixar, né, uma palavra assim diante do que aconteceu? Quando eu abro meu celular, que 8 de novembro, qual é a palavra? Sejamos maduros, mas não percamos o coração de criança. Sejamos muito maduros, crescidos, amadurecidos com a vida, mas não percamos esse coração puro de criança, porque quando mais desprovido e necessitado for o nosso coração do amor divino, tanto mais Deus cuidará de nós. Em verdade vos digo, se não vos converteis e não vos tornares como criança, não entrareis no reino de Deus. Olha que bacana, hein? Você vê que Deus fala mesmo com a gente, né? Não tem como a gente correr, né?
Até a palavra que a gente vai escolher, claramente Deus fala com a gente. Vou dar uma dica para você que está chegando aí agora, na nossa página Tardezinho Louvor e Oração. Todos os dias de manhã a gente coloca o Santo Evangelho lá também. Para você quiser começar a ter esse costume, né, de ler o Evangelho do dia, na nossa página, todo dia de manhã a gente coloca lá. Rodrigo, eu sei que é o primeiro, não sei se é a primeira apresentação de todos eles juntos, né? O Rodrigo está falando aqui que é a primeira. Mas, gente, eu vou sugar vocês aqui, porque tem uma galerinha bacana que chegou aqui, estão marcando gente aqui, marcando gente. Vamos lá, gente. E é isso aí mesmo, vamos marcar de preferência, vamos marcar aqueles jovens que você sabe que Deus está falando com você, vamos evangelizar essa galerinha, né, Rodrigo? De repente nasce mais alguém. É o seguinte, nós aceitamos convite, viu, Alex? Porque eu acho assim que a evangelização não pode parar. Então, quem quiser levar o Bistélio Maranata aí, a gente vai estar passando contato daqui a pouco aí. E olha que quando o Rodrigo fala que ele não se importa com a missão, e o Rodrigo é assim mesmo, gente. Vamos para cima, nossa meta é o céu. Nossa meta é o céu. É igreja, é capela, é grupo de oração. Bora para cima que a nossa meta é o céu. Gente, dá para fazer mais um? Vamos agitar ainda? Eu falei desse momento de oração, mas dá uma respirada aí que daqui a pouco a gente vai chegar nesse momento. Ainda dá para a gente agitar mais um pouco. Vamos aproveitar que está chegando bastante gente aqui então. Mais um pouquinho de Ministério Maranata aqui na Tardezinha de Louvor e Oração. Compartilhe essa live e marque seus amigos. Amém? Vamos lá. Eu vivo só pra te adorar, em espírito, em verdade. De louvor, eu vivo só pra te adorar, em espírito, em verdade, eternamente vou te amar, tu és Senhor, digno de louvor. Olha, sem parar, hein? Já vamos emendar outra então, hein? Vamos lá. Bora pra cima que a nossa meta é o céu. Quando a noite fria cai sobre mim e no deserto eu me encontrar, viver secado por egípcios e os faraós, sendo impedido de prosseguir, eu sei, sei que o teu fogo cairá sobre mim, sei que o teu fogo cairá sobre mim e me levará. Então eu direi,
ia cair sobre mim. E num deserto eu me encontrar e ver cercado por egípcios e os faraós, sendo impedido de prosseguir. Eu sei que o teu fogo cairá sobre mim. Sei que o teu fogo cairá sobre mim. Você me fez viajar na banda Lovarte. Ô, Lu, eu acho que a Lu tá aí acompanhando também. Mas você que... não sabe, a intenção foi essa. Eu tentei até o sambinha no final, só que não deu muito certo, mas a intenção foi essa. Que bacana, cara. Eu viajar aqui, que a gente tinha um ministério chamado... Você tá com ele ainda, né, com esse projeto do Ministério Lovarte, então, né? Então, tem o ministério, né, os meninos, o Fagner, o pessoal que toca, o Marcelo, né, que tá tocando com a gente ainda, só que... A gente está mais maneirado, eu estou fazendo mais um acústico, mais violão e voz, mas eu continuo com o projeto. Em muitos lugares a Clarinha também não pode ir em grupo de oração, me está em grupo de oração, acho que criança não é muito legal, né? Então, nessas áreas a gente que está ativo ainda. Assim, mas para você que ainda tem seu grupo de oração, ainda no processo de lives, né? Quiser convidar o ministério aí, na Maranata, né, para estar ministrando lá, mesmo por lives agora, né? Legal, legal. Pode fazer o convite aí, que a galera tá toda proativa aí. Legal. E a Silvia Souza, bacana, tá marcando uma galera show de bola aqui, hein? Obrigado, viu, irmã? Ela colocou aqui, vamos lá, adolescentes, para valer. Adolescentes? Ah, vamos lá, adolescentes, para valer. Pois nossa meta é o céu, olha que bacana. Bom, isso aí, chegando bastante recadinho. Tá chegando, acho que chegou algumas mensagens aqui pra já, que ela até pediu pra mim estar falando um pouco agora. Com esses adolescentes aí, Rodrigo, você me ajuda? Estão aqui no baixo aqui, vamos começar então pelo Vinícius, né? Vinícius, quantos anos? Chega um pouquinho pra ele lá, Rodrigo. Tem um... Jack, passa o álcool em gel pra ele ali, um papelzinho, tá? Quantos anos, Vinícius? 15. E, olha, sobrinho do Miguel, né? Todos os músicos de Caçapava, em especial essa galera da onde a gente veio, né, Rodrigo? Que é a galera do samba, né? Tem um carinho e um respeito muito grande pelo seu tio. Não te impressionando, mas você tá com um nome muito forte aí, né, Rodrigo? Assim como a Claria também, né? Tá representando sua família, né? E com relação a contrabaixo, quanto tempo você já tá... Tem ministrado em outro ministério? Como que tá esse percurso? Quase um ano já comecei a tocar, mas eu não tinha tocado assim, banda, alguma coisa não. Primeira vez tocando em grupo. E aí você toca teclado também, né? Uhum. O Rodrigo já deu o toque pra gente.
Na hora que for passar pra Clarinha, aí você higieniza ali, por gentileza, tá? Ah, é pro baterista lá, que o batera tá ali, tá esperando chegar a vez dele ali também. Filho do... Ah, que bacana. Nossa, mas você buscou uma galera, hein, cara? Você tá deixando bastante pais felizes aí. E você toca teclado também, né? Toco. Tá, já tá pleiteando, fazer alguma... Eu vi que vocês fizeram algum ensaio lá com o teclado. Já tá dando pra fazer alguma coisa também com o teclado, incrementar aí? Ah, toco bem básico, assim, só umas notinhas. Modesto, né? O Rodrigo tá, gente, o Rodrigo tá falando que ele é modesto. Vamos passar lá, então, pro batera? Gabriel, né? O Gabriel fez o vídeo, né, da semana. Higieniza aí pra gente, por gentileza. Tá, o papelzinho já higienizou? Bacana. Essa semana o Rodrigo soltou pra gente aí um vídeo, né, com eles fazendo um vídeo de chamada, né? E aí tava o Gabriel lá, toda alegria lá. Falei, nossa, eu nem conheci ele. Falei assim, esse rapaz aí é ponta firme, hein? E aí, fala um pouquinho, batera. Quanto tempo de batera já, você já tem? Um ano também. Um ano também? E você já tem a sua batera? Já, opa. O Rodrigo falou que... Cinco tom? Quatro. Então, essa batera aí, eletrônica, essa batera foi o que a Jaque, minha esposa, permitiu ter aqui em casa. Que aí eu coloco um fone no ouvido e eu não faço barulho no ouvido mas dele. Mas eu também tenho que comprar um desse daqui. Minha casa vai virar uma paciência. Já fica o toque aí de presente de Natal, né, pro pai, né? E aí, no começo aqui da live aqui, antes nos preparos aqui, a gente teve o Duro também. O Duro, passa aqui, higieniza aí de novo, passa pro Rodrigo me ajudar a falar um pouco. E qual é a participação que teve do Duda aqui, o Rodrigo? Pega no microfone, que a gente tem um processo de higienizar e tal. O Duda, aqui, o Duda é pai do Vinícius. O né? Duda, para quem não sabe, gente, aquela live que a gente fez, a primeira live solidária, foi lá na DS Eventos. E a gente teve uma ajuda fantástica do Duda, então parabéns por toda a família aí. Você vê que a galera é toda uma família do bem. O Duda teve aqui no começo quebrando a cabeça aqui com a gente também, né, Rodrigo? Que essas lives aqui, tecnologia. Com banda é mais difícil, né? Com banda nem me fale. E eles estão com um projeto muito bacana lá que é a DS Evento. Um abraço aqui da família Tardezinha de Louvor e Oração. Rodrigo, o pessoal aqui está começando a cobrar. Vamos de música de novo? Vamos. O que você está preparando para a gente? Vamos preparar uma música agora aqui, que essa música não podia faltar aqui. A maioria do repertório, quem escolheu foi a Ana Clara. Eu não estou me envolvendo em nada, nem no repertório. Ela que manda. Isso, pode ir? Pode, então vamos. Essa música é uma pessoa, uma cantora que ela gosta muito, se espelhou e dá um testemunho maravilhoso, Isadora Pompeu. A música que a gente vai tocar agora chama O Nome de Jesus, de Isadora Pompeu. Então, agora daqui pra frente é aquele momento, né? Que a gente pode separar o guardanapinho e tal, né? Pra secar um pouco as lágrimas. Gente, tardezinho de louvor e oração. Marca esse jovem que tá tocando no seu coração. Daqui a pouco a gente vai fazer um momento de oração. Compartilhe essa live, nos ajude a evangelizar mais jovens como esses que estão aqui hoje. Pra quem sabe, né? Dentro da sua família, do seu ciclo de amigos, tenha mais jovens aí ministrando na igreja, nos grupos de oração. Amém? Vamos de música então? Qual é o nome da música mesmo? O Nome de Jesus. Vamos lá, tardezinho de louvor e oração. Em seus braços vou me os meus medos deixa os pés altar todos os planos hoje entrego a ti, toma o teu lugar,
os meus medos, deixa os pés altar todos os planos meus. Hoje entrego a ti, toma o teu lugar, seja bem-vinda aqui. Vem sobre nós, manda tua chuva neste lugar. Presença, vou me derramar e declarar que é santo o Deus. O som do céu vamos ouvir, só pra teu vento suave hoje aqui. Vou declarar o único nome que salva, Jesus. Já vi que o Rodrigo daqui a pouco vai começar a tirar lágrimas da gente aqui. Antes de eu começar a falar com a Clarinha, que agora chegou o grande momento de falar com a Clarinha, eu fui deixando ela ficar calma, sabe, Rodrigo? Isso aqui tudo foi proposital. Não pode agitar muito ela. Aquela... Eu já entendi como é que é. Você viu aquele dia, né? Você viu que eu falei aqui com o Vinícius, eu já passei o microfone lá por trás dela, né? E olha, chegou um recadinho bacana, que é o José Leandro, que é da galerinha lá da Lua, né? O Rodrigo conhece bem também, José Leandro colocou aqui. Parabéns, Alex, pela live. Parabéns ao Ministério Maranata e ao Rodrigo por ter trazido essa galerinha show de bola aqui. Deus abençoe pelo sim de vocês. E a nossa missão é essa, evangelizar. A Silvia Souza colocou, olha o recadinho que ela colocou aqui, Rodrigo. Mas ela pode estar, elas, acho que acredito que ela quis colocar eles, né? Mas eles podem estar ministrando num grupinho de oração, dentro do grupo de adultos, com a direção de um adulto, será uma bênção. Pense nisso. Pensem, vai ser lindo. Imagina, olha que bacana. Então tá já começando a aparecer umas ideias aí e tal. E aí depois a gente até faz uma ponte aí para estar conversando aí sobre esse ministério aí dos adolescentes aí. Bacana, obrigado, viu, gente, pelos recados que vocês estão mandando aqui. Começa a subir um monte de recado aqui, a gente se perde um pouco. Bacana, deu para ver bastante aqui já, então. Vamos lá, então, com a Clarinha? Falar um pouco com a Clarinha. Clarinha, eu lembro que quando a gente tinha o Ministério Louvarte, eu chegava, como todo bom percussionista, né, Rodrigo? Eu chegava com aquele monte de tralha, né? Como o Rodrigo tá falando aqui, né? Já chegava com um carro e se deixasse, vinha um engate aqui atrás, indo por tanta coisa que a gente levava, né, Rodrigo? Que é o Ministério Louvarte, a gente fazia uma pegadinha de um samba rock também, né? Com muito louvor. E aí eu levava um monte de instrumento. E quem que sempre me ajudava, né, Rodrigo? Não sei se você lembra disso daí, né? O Rodrigo falou assim, Clarinha, vai lá ajudar o Alex lá, é muita coisa. E ela já vinha ajudando a gente, né, nessa missão. Clarinha, e aí? Quando que o seu pai chegou em você e falou assim, filha, chegou sua vez? Você se lembra desse momento? Que idade você tinha? Foi recente, já faz um tempinho? Que eu me lembro que você também fez parte aqui das irmãs, né? Da Gabriela e da Bia, né? Conta um pouquinho dessa sua história. O meu pai, ele foi num grupo de oração, tocar lá na igreja, e tinha uma salinha que era para crianças. Eu tinha, acho que, uns 6 anos de idade. Daí, teve um dia, que era o dia das crianças, que é o nosso dia da Nossa Senhora Aparecida. Daí eles falaram assim, vamos entrar com a imagem de Nossa Senhora. Eu falei, tudo bem. Daí eles falaram assim, a gente vai formar praticamente um grupo de crianças e vamos cantar a Mãezinha do Céu. Daí eu comecei a cantar. Daí entrou Nossa Senhora. Daí no final do grupo de oração, meu pai chamou eu e falou assim, vem aqui, vamos cantar essa música, Mãezinha do Céu. Eu ficava lá escondida, assim, na perna do meu pai, que eu tinha muita vergonha. Eu comecei a cantar. Depois deste dia, eu parei um pouco, eu fui acompanhando meu pai na igreja. Eu fui ajudando a desmontar as coisas, montando as coisas. Até que um dia, o meu pai falou assim, vamos cantar na igreja comigo. Eu fui, pai, mas eu não sei cantar. Mas você vai cantar comigo. Pai, mas eu não sei cantar, mas você vai cantar comigo. Eu falei, tudo bem. Daí a gente começou a ensaiar essas coisas, só que eu ficava no canto.
Daí... O Rodrigo tá soprando que ela chorava. É de emoção? É uma coisa muito feia. Olha, o Rodrigo tá soprando o que ela falava na época... Que ela ficava chorando, uma brincadeira, né? Mas falando assim, minha voz é não muito é brincadeira, feia. Não, ela falava assim mesmo, ela chorava. Pai, eu não quero, minha voz é muito feia, pai, eu não quero cantar, pai. E você vê, né, a voz que nos é apresentada hoje, né? Mas e aí? Daí, teve um dia que ele me chamou, tudo. Daí eu ficava lá no canto da igreja e eu fazia praticamente a segunda voz do meu pai. Daí eu cantava só o refrão da música. De foi indo, de agora eu tô cantando sozinha, agora nesse ano eu comecei a cantar sozinha e tamo aqui. É porque eu já sei como é que é o esquema do Rodrigo, né, Rodrigo? Você vem chegando devagarzinho, vai colocando, daqui a pouco chega do jeito que você tava querendo, né? E ela fez a apresentação com a gente já, né, Alex? A gente fez o som na São Zé Operário, né? Uhum. Aí acabou pra mim, né? Ninguém queria que eu cantasse mais. E na banda Gratidão, do nosso amigo Buga também, uhum. lá em São José dos Campos, ela também fez uma participação lá, foi muito legal. Bacana. É, Clarinha, o pessoal está perguntando aqui quantos aninhos de idade você tem. Eu tenho 10 anos. 10 anos, olha, Rodrigo. Já tem uma maturidade assim na voz, né? Mas eu não perguntei do Vinícius, quantos anos diz? 15, e o Gabriel? Então, o nosso ministério aqui, então... Nossa, eu já estou falando nosso ministério. De 15 para baixo. Ah, o Rodrigo está... Gente, já está lançado os convites aí. Novos ministros de música, pode se apresentar para o Rodrigo Santos, tá? De 15 para baixo, pode ser que tenha um espaço aqui para uma nova bênção aqui. Se Deus mandar mensagem para lá, vai ser. Amém. Já temos um baterista, um baixista, faltando um tecladista. Deus vai providenciar, né? Vamos ver. Sabe, um baixista. Você sabe que no meu ministério que eu tenho aqui na Vime Jesus, começou, eu não sou dessa época, mas eu fiz uma live aqui com eles contando que no começo era o Evair na bateria e o Diogo no violão. E aí você vê que agora inverteu, né? O Diogo na bateria e o Evair no violão. Um abraço muito grande, Ministério Mãe de Deus. Clarinha, mas e aí? Aí você teve essa fase também, que você participou do Ministério de Criança aqui na Vime Jesus, né? É, eu era bem. Eu acho que ela tinha uns 8 anos de idade, daí eu queria muito entrar no coral. Só que eu gravava uns vídeos pro YouTube, só que né, desmanchou um pouco e agora que a gente renovou. Só que daí é outra história. Daí eu comecei a cantar, a postar os vídeos, depois começava a postar os vídeos. É, daí eu entrei no coral. Só que quando eu entrei no coral, demorou muito pra mim entrar no coral, pra dar vaga pra entrar gente. Quando eu entrei no coral, o coral acabou. Quando e era um coral lindo, né, cara? As irmãs têm uma unção, assim, um dom, né, pra passar essa musicalidade pros jovens, adolescentes. Nossa, quando acabou eu fiquei muito triste. Nossa, eu acabei de entrar. Daí eu comecei essa caminhada com meu pai. E na metade da caminhada, quando a gente postava os vídeos, eu chegava assim, umas pessoas falavam assim, cara, você nunca vai conseguir, sua voz é muito feia, isso e aquilo. E eu ficava muito triste com isso. Um dia eu cheguei no meu pai e falei, pai, eu não quero mais cantar. As pessoas estão falando isso e eu tô ficando muito triste. Daí meu pai falou assim, não, você vai cantar comigo, a gente vai seguir essa caminhada. Daí agora a gente chegou aqui, já tá com o ministério, e vou colocar tudo na mão de Deus. Rodrigo, eu queria parabenizar você, cara, por você ter... Porque na nossa época de criança, adolescente, acho que era mais fácil, né, que a gente... O nosso convívio era mais na rua, né? Então era mais fácil, que nem a gente fazia antes, montar um grupinho de pagode, né? A gente tinha sim. Aquela amizade da molecada e quando a gente ia ver, entre nós mesmos já formava. Sim. E hoje tá sendo um pouco mais difícil, né? Esse convívio mais pessoal um com o outro. E eu acredito que para montar banda, né? Para cativar esses jovens, tá tendo um pouco mais de dificuldade. Então, eu queria parabenizar você por ter sido canal da graça de Deus nesse momento e ter juntado essa galerinha aí. Amém, amém. É isso aí, Alex, é que eu te falei, não foi da minha vontade, não foi da vontade dela, foi da vontade de Deus, entendeu? Inclusive, você vê o tempo que os meninos levaram para entrar no ministério, por exemplo, que nem 2 anos, 1 ano e meio, entendeu? Então, tudo foi em base de oração, não foi nada feito às pressas, correria, para nós fazer, não, até mesmo a Clarinha, que é minha filha, demorou aí 1 ano, 1 ano e meio para ela começar a ingressar nessa carreira solo que ela vai fazer agora com o ministério dela, entendeu? Essa carreira solo que eu digo é a carreira solo do ministério dela. Porque a minha escala na Vila Menino Jesus, agora é dela. Ela está ministrando na escala da Vila Menino Jesus. Eu estou acompanhando até entrar a benção do
violão. Do meu instrumento, então, entendeu? Então já vamos começar a colocar em oração, né? Um irmãozinho aí, ou uma irmãzinha, quem sabe, então, né? Mas Deus, né, numa oração, né, ensaio, Deus me deu uma... profundamente do coração, ah, é? Que esse violão está no ministério já, entendeu? Amém, cara. Amém. Então vamos... Né? A gente aqui isso. Da tardezinha, né, Jaque? A gente aqui da tardezinha já vai estar em oração para que tudo dê certo para vocês, assim como já tem dado. Ô, Jaque, eu vou pedir para você, então, vir aqui pertinho de mim. Daqui a pouquinho a gente vai começar o nosso momento de oração. Gente, eu vou pedir para vocês compartilhar essa live, marcar os seus amigos. Já chegou aqui alguns pedidos de oração que o Rodrigo trouxe para a gente. E aí a gente vai fazer o nosso momento de oração. Você coloca nos comentários aí qual é o seu pedido, sua intenção, seu agradecimento. Se quiser marcar algum amigo para, de repente, ele estar vendo essa live futuramente e ver a oração que a gente teve, que essa musicalidade bacana que rolou aqui hoje. Então, a partir desse momento, eu vou pedir para o Rodrigo preparar uma canção para a gente entrar nesse momento de oração. Enquanto isso, você já pode ir marcando, então, seu amigo, mandando seu pedido de oração ou seu agradecimento, tá bom? Tardezinho de louvor e oração, sejam todos muito bem-vindos. Vamos lá, então, para o nosso momento de oração. Gente, ao vivo é assim mesmo, hein? O Rodrigo tá preparando o tablet dele ali. Eu tô brincando, gente, porque o Rodrigo ainda tá, ainda tá na... É até engraçado isso, né? O Alex e o Fagner, eles brigavam comigo. Ah, se o Fagner... Tem tecnologia, tem que ser a pasta, Fagner, tem que ser a pasta. O Rodrigo tá aqui, tá com as três pastas, que ele desenterrou até o... Como é que era? O Perfeito União, acho que ele desenterrou também. Vamos lá, então? Tá tudo certo? Vamos lá, então, para o nosso momento de oração. Tardezinha de louvor e oração. Yeshua, Yeshua, tu és tão lindo que eu nem sei expressar. Te chamam de Deus e de Senhor, te chamam de Rei, de Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor. Te chamam de Deus e de Senhor, te chamam de Rei, de Salvador. Vai colocar em oração agora. A
as pessoas Aloysio Rodrigues, Luciano Rodrigues, Mariana Rodrigues, o Fábio, pela minha família e meus projetos, Luciana Ribeiro, pela família, eu, em particular, acredito que o Alex também, a gente gostaria de colocar a família da nossa amiga Aline e do Aristides em oração. Nós estivemos junto com eles, como há muito tempo a gente queria estar, fomos lá visitá-los. E num dia seguinte, a gente recebeu uma mensagem linda do filho deles, que foi perguntando, mandando um bom dia e perguntando como a gente estava. E eu acho que não tem bênção maior do que uma criança chegar para a mãe e dizer que quer falar com a gente, né? A gente sabe que o coração da criança é um coração puro. Então, isso nos alegrou muito e eles sempre estão em nossas orações. A Silvia Souza, por todos os adolescentes e crianças de todos os grupinhos de oração da nossa cidade, pelo Ministério para as Crianças e Adolescentes da nossa diocese, por esse ministério lindo, Maranata, a tardezinha de louvor e oração e a saúde e recuperação da saúde da minha irmã e do meu pai. Também, né, deixando, já que a Silvia deu a deixa aqui, é muito importante mesmo, né, a gente lembrar dos nossos familiares, né, dos nossos filhos, dos nossos pais. Hoje eu vi a alegria que o Alex teve em poder ter ficado um pouquinho com o pai dele. O pouco que foi, mas como é importante a gente lembrar dos nossos pais e estar com nossos pais, né? Isso é de Deus, né? É honrar pai e mãe, né? Eu já nem sei por que Deus colocou isso no meu coração, mas é muito importante a gente honrar pai e mãe. Eu queria colocar em oração também esse pessoal aqui que o Rodrigo trouxe, que foi os apoiadores, né, do Ministério Maranata, que é a Gráfica Martins, né? A gente coloca em oração também, porque é uma bênção, né, Rodrigo, nesse tempo que a gente está evangelizando. E Deus já vai colocando pessoas que confiam nesse propósito. E o alemão da PepsiCo. Então, um grande abraço para vocês. Nós estamos em oração por vocês. A Rosângela Aparecida Campos dos Santos colocou: por todos os evangelizadores. Amém. Então, pedir para o... Tem mais um pedido aqui. Luiz Felipe, que eu acredito que é o Paulinho ou a Elô. Pelas eleições que se aproximam, né? Deus abençoe cada um que está levantando a sua mão para nos representar. Tem bastante gente que vale a pena você pesquisar. E não vira as costas para a urna, né? O nosso momento é agora da gente pedir pela nossa cidade, pelo nosso país, né? Então, esse é o nosso momento. Então, tem muita gente aqui, vale a pena você pesquisar e, de repente, está dando uma oportunidade para ela. Pode ser mesmo, os jovens também falam sobre política. Os jovens também falam sobre política. Vou pedir para o Rodrigo, então, tocar mais uma canção para a gente levantar, então, esse clamor, esse momento de oração. Em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Rei dos reis e Senhor, te entregamos nosso viver. Rei dos reis e Senhor, te entregamos nosso viver. Te adorar, Rei dos Reis, foi que eu nasci, Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer.
você viver na casa de Deus, onde flui o amor pra te adorar, ó Rei dos Reis. Foi que eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus. Onde foi agora, né, por todos os desempregados e essas pessoas, né, que passam por alguma dificuldade, né? Nós sabemos o quanto tem sido difícil, né, chegar o alimento na casa de muitas pessoas por conta dessa pandemia. Já não estava fácil, né, a gente passar por certas situações de desemprego, e essa pandemia veio ainda mais para, né, deixar muitas pessoas desempregadas. Mas nós também vimos nesse meio muitas pessoas se solidarizando uma com a outra, muitos irmãos que muitas vezes nunca tinham sido tocados em ajudar o próximo, esses irmãos foram. Então, é por esses irmãos que hoje eu agradeço, Senhor. Esses irmãos que olharam ao próximo e se dedicaram de uma maneira que muitas vezes nunca tinham feito. Então, a pandemia veio, sim, trouxe muita coisa triste, mas também trouxe muita coisa boa nos nossos corações. Assim, para você que está acompanhando, eu peço para que você já levante sua mão em direção do seu celular e nossa direção, né? A gente junto esteja rezando uma Ave Maria, para que ela já vá passando à frente, né, intercedendo sempre por nós. Assim como Deus tocou em oração também, nós evangelizadores da internet estamos já em oração pelo Beato Carla Kutz, né? E em oração para que ele seja o nosso futuro santo padroeiro da internet. É um jovem que foi inspirador pra gente, de que evangelizava os jovens pela internet. Estamos juntos em oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Gente, assim a gente vai caminhando pro final. Queria agradecer de coração a cada um de vocês que chegou até o final aqui dessa live com a gente. Foi uma tarde maravilhosa, fantástica. Acalmou o nosso coração, né, Jack? É que hoje foi luta, muita luta. Mas graças a Deus deu tudo certo. Queria agradecer imensamente também, vou colocar o rostinho desses jovens aqui. Ministério Maranato, queria agradecer ao Vinícius, a Clarinha, o Gabriel. Deus abençoe pelo sim de vocês, que vocês sigam perseverantes nesse sim de vocês, que o ministério de vocês cresça de uma forma que vocês nunca imaginam que iam chegar lá, porque Deus é maravilhoso, né, Rodrigo? Ele tem esse poder de engrandecer aqueles que ele quer capacitar. Se você quiser falar alguma coisa para estar finalizando, fica à vontade. Então, Alex, a gente queria aproveitar, né, essa oportunidade que você está dando para a gente e... Nós estamos com uma música própria, né? Uma música autoral da Ana Clara, e a gente queria pedir a alguém que estiver assistindo, se tiver uma condição de poder nos ajudar, nós queríamos fazer uma gravação dessa música, que nem que seja voz e violão, entendeu? Se Deus aí tocar o coração de alguém, pode entrar em contato até mesmo com o Alex aqui no Tardezinho de Louvor e Oração, que ele vai comunicar a gente. Quem puder nos abençoar com essa oportunidade, a Ana Clara fez uma música, Deus tocou o coração dela, ela fez uma canção e a gente queria uma oportunidade para gravar num estúdio profissional, nem que seja voz e violão somente. Se alguém puder nos ajudar, a gente fica muito agradecido. E agradecer a você, a Jaque, por essa oportunidade de a gente poder estar também divulgando, né, esse ministério aqui com vocês. E desculpa a gente pela a bagunça aqui, né? Que fez uma bagunça aqui. É que vocês não viram os bastidores, gente. A gente fez uma bagunça na casa dela. Depois a gente vai fazer uma foto, uma filmagem. Tá todo mundo com distanciamento, né? Tá todo mundo... Diz que a gente tá trabalhando com duas câmeras para manter esse distanciamento, cuidar dos nossos jovens.
Mas live é assim, né? Pra quem toma frente de algumas lives, sabe que, olha, a gente tem que se preparar pelo menos umas 2 horas antes, mas com muita oração também, e deu certo. Muito fio. Então, eu agradeço de coração pra você que chegou até o fim dessa live aqui com a gente. É, só lembrando, então, né, Jaque, sexta-feira agora a gente tem o nosso terço, às 19 horas, né? O nosso terço de... De agradecimento, né? O, não, é muito importante pedir, mas mais importante ainda agradecer. A gente tem batido muito nessa tecla, mas é o que Deus tem pedido para nós. Agradecer é um meio de você ter a certeza de que você tem fé naquilo que você pediu. E nesse terço brotou do coração da Jaque, né? Da gente fazer um terço em agradecimento. Normalmente a gente faz as nossas orações pedindo algo para Deus, né? E Deus tem tomado conta de nós com tanto carinho que, em meio a essa pandemia, a gente está aqui podendo evangelizar. É, tanto tempo, já estamos caminhando para o final do ano. Então, a gente está fazendo, convido você, a sua família, sexta-feira agora, 19 horas, traga o seu terço, na live tardezinha de louvor e oração, para a gente fazer o nosso terço da misericórdia. Amém? Então, assim, a gente vai chegando ao final de mais uma live tardezinha de louvor e oração. Peço desculpa mais uma vez pelo horário que a gente excedeu agora. Pode dar um descontinho, porque a gente começou um pouco tarde, né? E a paz de Jesus, o amor de Maria, acompanhe vocês durante essa semana. Bora pra cima com a nossa meta, o céu. Sim, o Rodrigo tá já se organizando aqui com a galerinha. Então é isso. Pra você que não participou da Santa Missa, procura a live da sua paróquia, alguma live da Canção Nova, mas não deixe de participar da Santa Missa, amém? Vamos lá de música, Ministério Maranata, pra gente finalizar mais uma tardezinha de louvor e oração. Eu pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. E o pecado devastou o meu viver. Fui embora, disse ao Pai, dai o que é meu. Da minha parte química e da herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me ressouço o pecado. Hoje eu sei que nada é meu, tudo é do Pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, se vai só de aumentar. Por amor, tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, se mais forte é o meu Senhor que me cura por. Pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. E o pecado devastou o meu viver. Da herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. Hoje eu sei que nada é meu, tudo é do Pai.